Tardelli tenta chegar a tempo na área. Aí o Éder Luiz limpou, bateu, tocou na pequena área. Gol! Fabiano! Do Atlético! O árbitro marca pênalti para a equipe do Cruzeiro. Autorizado Kleber, Kleber contra Juninho. Lá vai o Kleber na cobrança, bateu! Gol! Do Cruzeiro! Kleber apita pela última vez. O Cruzeiro é bicampeão mineiro. Cruzeiro, campeão mineiro de 2009. Choquei um pouquinho, mas a volta para o Cruzeiro ganhar o campeonato é uma emoção muito grande. Minas Gerais, hoje é Cruzeiro. A gente jogou muito bem o primeiro jogo, então acho que merecíamos com o Cruzeiro. Fico muito feliz, né, de meu primeiro campeonato já conquistado pelo Cruzeiro. A gente sabe da importância que tem esse título no decorrer do ano. Né? A gente espera aí que esse título venha coroar um ano cheio de vitórias. É, a equipe está de parabéns, né? Invicto. Muita dificuldade, principalmente no interior aí, onde a gente foi jogar aí. Mostraram qualidade, sempre fizeram um bom jogo, então a gente tem que valorizar o nosso campeonato e graças a Deus aí a gente conseguiu ser campeão e campeão invicto. Muito feliz de poder estar aqui dentro de campo, torcendo e comemorando junto com toda a equipe. Conseguimos fazer um excelente jogo, um excelente final, vencemos. A primeira partida conseguimos uma vantagem. Já saiu nesse segundo jogo, a gente fez por merecer, tá levantando essa taça. Existe um grande clube na cidade que mora dentro do meu coração. Eu vivo cheio de vaidade, pois na realidade é o grande campeão. Nos gramados de Minas Gerais, temos páginas heróicas imortais. Cruzeiro, Cruzeiro querido, tão combatido, jamais vencido. Existe um grande clube na cidade que mora dentro do meu coração. Eu vivo cheio de vaidade, pois na realidade é um grande campeão. Nos gramados de Minas Gerais, temos páginas heróicas imortais. Cruzeiro, Cruzeiro querido, tão combatido, jamais vencido. Existe um grande clube na cidade que mora dentro do meu coração. Eu vivo cheio de vaidade, pois na realidade é um grande campeão. Nos gramados de Minas Gerais, temos páginas heróicas imortais.